STM Beats. Trying to leave, I end up stuck with you again. You don't wanna fuck me up, but still I'm hated by your friends. Girl, you got me living fast for a date. Do the gas. Felipe Marques, camisa número 11. Tração, Danilo Gomes colocou lá na frente. A chance é boa pro Felipe Marques. Bateu! De perna esquerda, ele coloca no fundo da rede. Meritão pro Cajá, de letra pro Felipe, dominou, bateu, golaço! Domina, toca, não tá mais comigo, envolvei. Botou no meio, PP tem a chance. A finalização, a bola vem do lado direito. Felipe Marques levantou pro voleio, faz o giro pra batida. Esquerdo, Wendel mandou, trabalhou pra dentro da área. Felipe Marques recebeu, arriscou, batida no travessão. Tem sobra pro toque. Gol! Olha só o Cuiabá chegando no finalzinho aqui com o Iago. Vem pelo lado direito, Iago invadiu a grande área. Iago cruzou, olha a chance! Gol! Do líder! Brilha e salta. Jogada pela esquerda, vai pra dentro. Felipe, lá dentro! Gol! No contra-ataque do Cuiabá, Jenison tenta o passe por dentro, a chegada é boa com o Felipe para bater para o gol, em cima do goleiro voltou o Felipe. Danilo Gomes chega, a marcação em cima dele, sobra com Felipe Marques, invadiu a grande área, o chute com desvio. Ele tem velocidade, o cruzamento é forte na segunda trave, chegou no Felipe, ajeitou pro meio, ainda Felipe, volta o lance na entrada da grande área, o William bate pro gol! É isso. Olha a dividida, ganhou, Felipe bateu a bola disso. Vai agora, tenta o contragolpe com Felipe Marques, defesa do Atlético já tá ali recomposta. Elton pediu na frente e recebeu, posição legal, segundo bandeira, hein? Entrou na área, bateu de canhota! Vai fazer o segundo gol, são estratégias diferentes. Aí o Felipe Marques muito acionado, hein? Um pouquinho mais de fôlego no finzinho do jogo também. Felipe Marques. Outra falta marcada. E o ataque é perigoso. Cleison faz o toque na direita. Felipe Marques cai, pede uma falta. Tem falta. Chegando ali o William, o Marlon. Marlon toca pra ele. Cleison vai conduzindo, vai levando. Só corrigindo esse é o Felipe Marques. Toca na direita pro Cleison. Linha de fundo, jogo. Tem tempo, 41 do segundo tempo. 2-1 Juventude. Olha a investida aí do Felipe Marques. A bola tocada. O Atlético e depois vai pegar o líder, o Bragantino. Boa, Felipe! Boa, Felipe! Marrone. Rogério. Tem o Rainer pedindo aberto pelo lado direito. O toque do Elvis foi para ele. Ó, o Rainer devolveu pro Elvis de calcanhar. Golaço! Lá dentro! Gol! Isso, apostando corrida com a marcação. Limpa bem a jogada. O Felipe Marques saiu do Ian Vitor e também do Marlon. Que bolão pro Mezenga dentro da área. Bateu pro gol! O Diogo Matheus.
Ele tocou no Felipe Marques, olhou para a área, fez o cruzamento, Mezenga de... Marques atrás, Arthur, devolveu para o Felipe Marques, ela vem centrada, para o Zanocelo, pegou, largou, emendou lá dentro. Acostumado a grandes jogos, mas é um árbitro que às vezes passa do ponto na corrida. Vamos ver essa bola aqui, salveou a chance do Felipe, rolou para trás para o Mezenga. O Corinthians não fazia um bom segundo tempo, vamos ver se olha. Felipe... Lá pela esquerda do Felipe, Cássio faz ótima defesa na bola do Rogério. Bola sobrou, a tentativa do João Vitor. Contra-ataque agora do Everton. Funcionou a tabelinha, passou pela direita o Mezenga. O zagueiro é o Camacho. Mezenga fica com ela, boa bola por dentro para o Felipe. Felipe dominou, ganhou do Cássio. O Cajá. São Paulo vai propondo o jogo, o Igor não fica com ela, passa de bola, está na esquerda, saída do Felipe Marques. Felipe Marques é a sua advertência. Felipe fez a volta para cima dele, a marcação do Sá. Estou dando a bola de um lado para o outro. Já rouba o Felipe Marques. Santos não... Arthur, espeta a bola na ponta para o Felipe Marques. Balança para lá, para cá, toca mais uma vez por dentro. Vai ter contra-ataque da Ferroviária. Felipe Marques faz o giro, Bragantino volta. A inversão para o apoio do Pastor Dias Araújo. Felipe Marques faz a cobrança, buscando o desvio, Júlio César. Para receber ali o Rogério. Lá na esquerda para jogar o Felipe Marques. Felipe puxa, joga por dentro, Zanocelo. Aí o Diogo vai pedindo o Volpi para tirar o cruzamento. Felipe Marques joga a bola à frente para Rogério, em cima dele. O time de amarelo vem de novo a Ferrinha. Aberto lá na esquerda, Felipe Marques. Estica bem essa bola para o Cajá. Cajá faz cruzamento, segundo minuto, fez a tabela. Não conseguiu receber essa bola, Daniel Borges. Vem puxar contra-ataque agora, Felipe Marques. O Bragantino não conseguiu fugir dessa marcação. A roubada de bola do Felipe Marques. O passe no meio, Guilherme Bala bateu, colocou. Boa na boa, Arthur Henrique tocou na frente, já pintou primeiro, passou, bateu pro gol. Luiz Felipe. Boa inversão. O apoio é do Everton. Chegou Felipe Marques. Aí de lado, na velocidade de Felipe Marques. Acompanha o Romário. Felipe Marques está pedindo bola lá na frente. É para ele, Elton. Recebeu! Ih, rapaz, olha o Felipe aí. Cara a cara, bateu! Gol! Demais nos acréscimos. Marcinho tentou pro Maxwell. Olha o corte acontecendo. Tentativa da tabela. Maxwell já fez um. Bateu! Segue aí, Pedrão. É aí também. Olha a bobeira, perdeu. Olha o Marques. Quem sabe agora capricha, garotinho. Bateu pro gol dela! E teria do Atlético Goianiense dizendo a mesma coisa se fosse do lado oposto. Vamos ver o Felipe Marques levanta lá dentro da área, bola disputada. Do Osman, girou, conseguiu, largou o passe. A chance no contra-ataque, vem Felipe Marques, vem cortando pelo meio. I can't breathe, I can't breathe. In my favorite place, but I feel out of place still. Running out of options, screaming, oh Lord Jesus, take the wheel. Tempted to kill all of my plugs, cause what if they laced the pill? E Ferroviária. Partida válida pela oitava rodada do Paulistão. Bola já esticada aqui para o Felipe Marques. Corta por dentro já. Marques. Vem a cobrança. Faz o levantamento. Didi. Esse é Pedrinho. Belo corta-luz do Felipe Marques. Deita na bola. Vem bola viajando. Chega para cortar o Rodrigo Andrade. Bola volta para o Felipe. Domina com categoria. O Léo Natel disputa com o Arthur. Chega o Felipe Marques. Para cima dele a marcação do lateral João Vitor. Felipe fez a volta, fica com o Wagner. Pensa em tirar o Gil. Vamos ver se lança. Com o Felipe lá na esquerda. Por dentro o Rogério. Felipe prendeu, fez a finta. Felipe bateu. Levantou a cabeça, vem cruzamento. Boa bola, Felipe Marques. Limpou, bateu, golaço! Gol!